Olá a todos, bom dia, boa tarde, boa noite, queridos amigos e irmãos. Estamos aqui para mostrar para vocês mais uma vez uma particularidade aqui da Inglaterra. Essa aqui é uma marina de canal, é um canal artificial mantido sempre no mesmo nível. E com esses barquinhos aí, você pode navegar praticamente a Inglaterra inteira através de eclusas, que você pode subir ou descer o nível da água como estiver indo. E também é um ponto turístico. Aqui atravessando a rua, nós estamos em cima da ponte. Aqui é um ponto turístico, onde tem café, lanche. Tem também, você pode fazer o seu piquenique, mesas livres para piquenique, estacionamento. E igual essas aqui, tem diversas marinas espalhadas pela Inglaterra inteira. Não sei se dá para vocês verem aqui, bastante vida selvagem, são muito bem-vindos. E essa aqui é uma delas. Aqui no norte da Inglaterra, norte de Birmingham, você pode vir aqui passear. Tem passeio de barcos aqui que você pode, se você for habilitado, você pode alugar um barco desse e passar uma semana, um mês inteiro navegando pelos canais para cima e para baixo na Inglaterra. Geralmente o pessoal faz isso com bicicletas. Dentro dos barcos, tem uma bicicleta, para no lugar, vai lá, passeia na cidadezinha de bicicleta, depois volta, dorme ali. É como se fosse um camper. Lá ali você pode ver novamente aqueles vários outros que tem. É como se fosse um camper, só que na água. Em vez de ter as estradas para você ir, você tem esses canais. Algumas vezes usam partes de rios, onde o rio é bem calmo, que como vocês estão vendo, esse tipo de barco aqui, ele é feito para água parada. Se tiver um pouco de marola, se tiver um pouco de correnteza, ele já não é muito seguro. Mas aqui nessas águas ele é extremamente seguro. E eles são todos fininhos, compridos assim, porque dependendo da largura do canal, dá para passar só dois, um em cada direção. É pensado exatamente isso aí. Então é isso, meus amigos e irmãos. Essa é uma outra particularidade que tem aqui na Inglaterra. Tem esses canais que você pode subir, descer e ir para onde quiser durante um dia inteiro, uma semana inteira, um mês inteiro. E tem gente que vive nessas casas flutuantes, tá? Bem ancoradinho ali, tranquilo, sem problemas. Hoje não está muito frio, mas quando esfria pra caramba, esses canais chegam a congelar. A maioria dos barcos aí são retirados da água. Mas aqui na Inglaterra é raríssimo que isso chegue a acontecer. Na Escócia talvez mais fácil, País de Gales. Então esse aqui é uma opção de turismo muito apreciada pelos ingleses, o pessoal lá tomando seu chá, é muito apreciado pelos ingleses na primavera, verão, aí é onde você vê o pessoal curtindo o seu domingão. Agora aqui são quase 2 da tarde, já está escurecendo, daqui a pouco já está escuro, tá bom gente? A todos, muito obrigado. Inscrevam-se no canal, tá? Inscrevam-se no canal Rádio London FM, canal de Brasília. Vamos prestigiar todos os canais de direito. Canal Rose Barros. Tá bom, gente? Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tenha um dia abençoado.